Boa noite! Hoje é dia 21 de junho de 2018. Eu sou a Luana e esse é o programa Saúde Ativa no portal Cidade Ativa Online. Sejam todos muito bem-vindos. Antes da gente começar, eu quero dar um recadinho muito importante. Todos os comentários e todas as perguntas que vocês deixarem aí no final do nosso programa serão respondidos na próxima quinta-feira. Então, não se esqueçam que quinta-feira que vem, às 19 horas, estaremos aqui para responder as suas perguntas. Hoje, nós vamos falar sobre uma terapia que é muito conhecida, mas ela é pouco compreendida. Então, hoje a gente vai falar de terapia floral e bora começar esse assunto. A terapia floral começou lá atrás, quando o Dr. Edward Bach, que foi nascido em 24 de setembro de 1886, numa cidade chamada Monsley, na Inglaterra. Ele se formou em medicina em 1912 e optou por trabalhar com a cirurgia, foi chefe de um pronto-socorro e também atendia em consultório. Então, ele começou a trabalhar com uma vida de médico normal, convencional, um cirurgião. E conforme o tempo foi passando, ele foi ficando cada vez mais insatisfeito com os resultados que ele tinha das cirurgias. Então, ele passou a considerar as cirurgias como paliativa no cuidado da saúde da pessoa. Então, ele, além das cirurgias e além do trabalho no hospital, ele começou a se dedicar ao estudo de bacteriologia e imunologia. Então, ele começou a estudar como as bactérias se desenvolviam, como elas causavam as doenças, porque nessa época o entendimento do que era saúde era a ausência de doença. Então, a doença era causada por bactérias, fungos, vírus, e ele foi estudar isso para ajudar a proteger as pessoas. Então, ele começou a desenvolver vacinas como a gente conhece hoje, né? Tem campanhas e campanhas de vacina por aí. Quando foi julho de 1917, o Dr. Bach teve uma hemorragia digestiva muito severa. Ninguém sabia o que era, o que, que tinha causado, por que, que ele teve aquela hemorragia, mas ele quase morreu e depois de passar por uma cirurgia de emergência, os médicos que atenderam ele, os colegas, chegaram para ele e disseram: você tem 3 meses de vida. Bom, ele olhou aquela situação e falou o seguinte: se eu tenho 3 meses de vida, então eu vou dedicar todo o meu tempo estudando as vacinas, um meio de proteger as pessoas das doenças. E aí ele foi estudando, e ele foi percebendo que quanto mais ele estudava, mais a sua saúde melhorava, e os 3 meses viraram 19 anos. Então, para quem estava desenganado em 3 meses com uma doença que ninguém sabia o que era, que chegou avassaladoramente, ele simplesmente dedicou o seu tempo àquilo que ele queria fazer, que era estudar e se aprofundar mais nas vacinas, e viveu por mais 19 anos. Só que esse período desses mais 19 anos, ele foi transformando a sua vida ainda um pouco mais. Então, ele fazia as vacinas, mas a maneira como elas eram feitas e a maneira como elas eram aplicadas já não estavam mais satisfazendo a essência dele. E em 1918, né, um ano depois daquela hemorragia severa, ele trocou o hospital, as cirurgias, e iniciou os trabalhos no Hospital Homeopático de Londres, que foi onde ele conheceu a filosofia de Hahnemann, que é o pai da homeopatia, se identificando com a homeopatia, com as vacinas orais, os famosos nosódios, para quem conhece a homeopatia, que ele desenvolvia, né, e aplicava, e gostando muito dos resultados. Os resultados que ele obtinha com os nosódios eram mais eficientes do que aqueles com as vacinas normais. E aí ele então começou a se aprofundar cada vez mais na homeopatia e deixando cada vez mais a medicina convencional de lado. E ele então
foi se aprofundando e foi entendendo, né, como que a homeopatia funcionava. E aí ele começou a perceber que só a homeopatia também já não estava mais muito suficiente. E ele procurava um método natural de cuidar da saúde, pois as vacinas que ele produzia não abrangiam todas as doenças que existiam. E ele acreditava, ele tinha certeza que a natureza traria para ele essas respostas e mostraria para ele como curar doenças. E então ele já estava ali numa vida um pouco mais afastada, né, dessa coisa toda da medicina convencional e ainda começando a questionar algumas coisas dentro da homeopatia, ele com ele mesmo. Só que ele era muito rico, ele tinha muito dinheiro, ele vivia junto com a alta sociedade e a alta sociedade vivia fazendo festas e reuniões e aquela coisa toda que a gente sabe muito bem como funciona. E ele foi convidado para uma festa num dia. Ele chegou lá na festa, todo mundo muito bem vestido, tinha champanhe, tinha as comidas mais finas do momento, né? E ele começou a observar as pessoas, ele começou a observar como as pessoas se comportavam, né? Ele estava meio ali sem muita vontade de participar das conversas, então ele se colocou um pouco assim para fora de toda aquela bagunça e começou a olhar. E ele notou que as pessoas eram divididas em tipos de comportamento. Então, dentro dessa festa, as pessoas se agrupavam e tinham mais ou menos um tipo de comportamento, uma determinada personalidade. E então ele teve essa sacada nessa festa e voltou, ainda estava lá trabalhando com homeopatia. Mas ele começou a se aprofundar nesse estudo das personalidades das pessoas. Então ele foi se aprofundando e percebeu que as pessoas de um mesmo tipo não teriam obrigatoriamente as mesmas doenças. Então, se eu sou uma pessoa impaciente e o meu amigo é uma pessoa impaciente também, não quer dizer que quando ele pegar, por exemplo, uma gripe, eu vou pegar uma gripe também. Então, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Mas a maneira como a gente vai reagir a essa doença é a mesma. Então, se eu sou muito impaciente, eu não vou ter muita paciência de esperar o processo todo da gripe passar, né? E assim pode acontecer com qualquer outra doença. Então, eles teriam a mesma reação, porque aí seria uma questão de personalidade parecida, um modo de olhar e encarar a vida muito parecido. E então ele foi mergulhando um pouco mais dentro dessa psicologia, foi entendendo um pouco melhor como funcionava a cabeça humana, a mente humana, e dentro desses tipos todos que ele viu, ele foi sentindo cada vez mais uma necessidade crescendo dentro dele de ficar cada vez mais longe da cidade e desses requintes todos que aconteciam na cidade, pelos quais ele era convidado e muitas vezes ele tinha que ir pelo cargo que ele ocupava. E então, quando foi 1928, ele foi para Gales passar um tempo no campo. E lá, né, era uma casinha muito simples, muito bonitinha e com um campo repleto de plantas das mais variadas cores, das mais variadas espécies, tinham flores de todas as cores, com todos os perfumes, sem perfume, de todos os jeitos. Era um silêncio, era uma calma. E lá, em sintonia, pensando em tudo aquilo que ele já tinha estudado, pensando em tudo aquilo que ele já tinha vivido e como ele se sentia, ele desenvolveu os dois primeiros florais. Ele pegou esses dois primeiros florais, que correspondiam a dois tipos de personalidade, e voltou para a cidade. E ele experimentou esses florais nas pessoas, né? E ele foi observando que eles davam resultado diferente
tanto da homeopatia como da medicina convencional, ele foi entendendo como funcionavam aqueles florais, aqueles remédios que ele tinha preparado lá em sintonia, no sossego, no meio da natureza, com as pessoas e como isso afetava a vida delas. E ele ficou muito satisfeito porque ele teve muito êxito dentro desse experimento dele. Então, ele maravilhado, ele ia se aprofundando cada vez mais. Quando foi em 1930, ele largou o cargo, largou a pesquisa, largou o hospital, largou a cidade, largou tudo que ele tinha e foi morar no campo, mergulhando cada vez mais fundo na natureza e nessa sintonia. Lá ele descobriu o método solar, desenvolveu o único, escreveu o único livro que a gente tem dele, que chama Cura-te a Ti Mesmo, no qual ele explica como as doenças surgem e os princípios do seu sistema de cura. Na imagem vocês podem ver a carinha dele, né? Ele morreu em 1936. Ele viveu nessa casinha aí, que para os padrões eram realmente muito simples. Podem observar que como ela é repleta de planta e mato e natureza por todos os lados. E ele deixou um legado lindo e sistematizado com um novo método de cuidado não invasivo chamado os famosos florais de Bach. E o que foi que ele descobriu, no fim das contas, por que é que esse método funciona? O Dr. Bá dizia que esse método seria o método de cuidado do futuro, né? E que a doença, ela era resultado do conflito entre alma e mente, e que seria erradicada com esforços mentais e espirituais. Então, para o Dr. Bá, a doença é, na verdade, o distanciamento que a gente tem da nossa própria essência. Lembram que ele quase morreu, foi desenganado, mas continuou aí por 19 anos? Tudo isso porque ele se manteve alinhado com aquilo que a alma dele veio fazer. Então, ele tinha dentro dele essa vontade de buscar métodos de cuidado não invasivo para as pessoas, para que elas se permanecessem bem e também alinhadas aos seus propósitos. E ele fez isso, então ele não morreu porque ele se manteve ali alinhado com o seu propósito, e depois que ele realizou o seu propósito foi que ele acabou morrendo. Enfim, tem muitas especulações sobre o porquê, né? Tem gente que diz que ele tinha câncer e que o câncer voltou. Tem gente que diz que ele morreu de desgosto porque não estava no meio de todo mundo, né? E na verdade não é isso. Quando a gente termina alguma coisa, a gente termina alguma coisa. E foi o que aconteceu com ele. E ele dizia também que a atitude mental tinha um papel fundamental na manutenção e na recuperação da nossa saúde. Então, para o Dr. Bá, a gente, quando mantém a cabeça focada em alinhada com a nossa alma, a gente consegue manter a nossa saúde em equilíbrio. E só que às vezes não dá, né? Às vezes a gente sofre muitas influências e tudo mais, e desenvolveu os florais. E como é que são feitos esses florais? Ele desenvolveu dois métodos, né? Um método solar, que consiste em colher as folhas no estágio pleno do seu desabrochar, né? Nos locais naturais, onde ele fez a vivência, a experiência de olhar para a planta e entender do que se tratava a energia que aquela planta emanava. Ao alvorecer, com o céu limpinho, sem nuvem nenhum, como vocês podem ver na imagem, né? E ali, exatamente onde a planta foi colhida, no meio das suas irmãs ali, as flores são colocadas numa vasilha de vidro ou de cristal transparente, com meio litro de água natural de fonte pura e potável.
A vasilha é deixada lá no sol, próximo à planta, durante 3, 4 horas. Passadas essas 3, 4 horas, se retira essa vasilha, tira as folhinhas, né? Com a ajuda do pauzinho mesmo. Então, quando elas começam a ficar murchinhas, começam a ficar feinhas, que é exatamente o prazo dessas 4 horas, elas são removidas com o galinho da planta, e esse líquido que sobra, que já contém ali a energia da planta, é misturado numa porção de 50% de brandy. O brandy, ele é um conhaque de vinho, e ele serve para conservar. Então, essa mistura de brandy e conhaque de vinho, a gente chama de tintura mãe. Dessa tintura mãe, faz-se de novo uma diluição. Então, ela é diluída. Você pega essa tintura mãe e coloca ali numa porção de 1 para 24, água e brandy também, e conhaque. E são formados vidrinhos de 10 ml de solução estoque, que é essa solução onde os terapeutas florais fazem o floral que chega até você. É dessa solução que as farmácias manipulam o floral que chega até você. E então, depois dessa história, mais tarde, ela é diluída para todo mundo. Bom, tem um segundo método, que é o método de fervura. Também precisa ser num dia ensolarado, pela manhã bem cedo. Enche-se um recipiente esmaltado ou uma panela de vidro com as flores, hastes, folhinhas, e geralmente esse método é usado para árvores e arbustos. Nessa imagem vocês estão vendo o Julian Barnard, que é um dos produtores hoje da Inglaterra. Ele continua o trabalho do Dr. Ba por lá para fazer uma essência floral. E o que, que acontece? Essa é do método de fervura. Você colocou lá, você colheu essas folhinhas com todo cuidado, e você, ainda ali próximo do lugar onde foi colhido, acontece a fervura. Então, você cobre essas folhinhas com 1 litro de água pura da fonte também, e leva ao fogo para ferver durante cerca de meia hora. Passou a meia hora, apaga o fogo e deixa esfriar ali também junto com as outras plantas. E depois, o processo de esfriamento, você coa, e depois de coado, então, passa por todo aquele outro processo do método solar, onde você deixa ali junto da planta no sol, e posteriormente faz todas as diluições com o conhaque. Então, a gente já sabe o que motivou o Dr. Ba, a gente já entendeu como ele funcionava, o que ele buscava, e vamos entender melhor, então, como que funcionam esses remédios que ele criou. Então, vamos entender a atuação dos florais. Eles não têm princípios ativos. Então, se você levar para algum farmacêutico, algum químico, te falar ali, especificar direitinho quais são as substâncias que tem naquele vidrinho de floral, ele vai achar a água e o conservante, e o conhaque, né, que é o mais comum. Então, os florais, eles atuam no campo energético-vibracional, auxiliando na quebra de padrões mentais. Ele não é como uma aspirina, por exemplo, que você tem o ácido acetil salicílico como princípio ativo, que vai atuar no seu organismo, gerando um monte de reações, que vai parar no seu fígado. Não é assim que o floral age. O floral vai agir na energia vital da pessoa, equilibrando o padrão energético. E é o seguinte, então ela vai atuar nos padrões mentais. Lembra que o Dr. Ba falou que as pessoas tinham comportamentos parecidos e tudo mais? É para ajudar nesse momento desses padrões que os florais vão atuar. Então, os nossos padrões de pensamento, eles tomam forma. E essas formas é que são atraídas para o nosso campo vibracional. Então, uma doença, antes de atingir diretamente o seu corpo, ela atinge o campo mental e o campo emocional, que vão direcionar como vai funcionar a sua saúde. Então, se você
é uma pessoa que está bem, que pensa positivo, que tem a sua cabeça no lugar, que tem os seus pensamentos organizados e está alinhado com a sua alma, o seu corpo vai estar sempre saudável, você vai ter uma saúde perfeita. Se você é uma pessoa que se deixa muito influenciar por opiniões ou se afasta demais da sua, do seu propósito, do propósito da sua alma, você vai adoecer. E então o Dr. Bai, ele trabalhava alguns padrões, aqui a gente vai citar 7 deles e vai entender o que eles têm em comum e por que que é importante a gente trabalhar e buscar o equilíbrio dentro desses padrões. Então ele trabalhava padrões de medo, incerteza e insegurança, falta de interesse no presente, solidão, sensibilidade excessiva e influência externa, desalento, desespero, preocupação excessiva com o bem-estar dos outros. O que que todos esses padrões têm em comum? Ou eles nos paralisam, ou eles nos fazem escorregar, ou eles fazem com que nós andemos mais lentos do que o nosso ritmo normal. A gente sabe que a vida, ela é um fluxo, ela vai seguindo. Então, quando a gente se prende muito nesse padrão de medo, de incerteza, de falta de interesse no presente, a gente faz com que a nossa vida fique paralisada. E tudo que fica parado apodrece. A água parada apodrece. Não move moinho se não tiver um riozinho rolando ali. E o Dr. Bai sacou tudo isso, tanto que os dois primeiros florais que ele entendeu como funcionavam era exatamente um que trabalhava a impaciência e outro que trabalhava o medo, e medo de coisas concretas, né? Então, às vezes as pessoas têm uns medos que não fazem muito sentido. Então, eu posso de repente dizer que eu morro de medo de aranha. A aranha nunca me fez nada. Nunca tive nenhum episódio traumático com a aranha, mas eu carrego esse medo comigo. Então eu deixo de fazer coisas, de caminhar numa floresta, por exemplo, porque eu tenho medo de aranha. É possível você tratar esse medo específico que você tem tomando um mímulo dos florais de Bach. Dá para fazer isso. E então os florais, eles vão atuar energeticamente. Todos eles têm um padrão positivo e um padrão negativo. Eles não são contrários, eles se complementam, porque se você não tem escuridão, você não tem luz. Então, você não entende a luz se você não tem a escuridão, você não sabe da importância dela. Então, o medo, ele é importante, por exemplo, para que a gente seja mais precavido, né? Mas um medo excessivo paralisa a gente. É importante eu parar para pensar nas coisas, né? Mas eu também não posso ficar a vida inteira para decidir se eu quero usar uma roupa azul ou se eu quero usar uma roupa amarela. E então a gente segue aí entendendo que esses padrões podem influenciar muito a nossa vida e os florais ajudam muito nisso. Agora, como é que eu uso um floral para me ajudar a sair de um padrão negativo e equilibrar toda essa minha condição mental? Lembra que a gente tem uma segunda diluição que faz um estoque. Você, se você quiser adquirir, você consegue adquirir uma solução estoque justamente porque ela não tem princípio ativo. Então, você consegue comprar. Dentro dessa solução estoque, você pode pegar 2 gotinhas, pingar num copo com água e tomar essa água durante o dia todo. Então, você vai tomar 4 goles ou 4... Divide o copo em 4, toma 4 vezes ao dia. Só que a solução estoque, ela é pura, né? Então, você divide ela no dia. E você pode tomar uma de cada vez. Existem as formulações que são feitas quando você procura um terapeuta floral, procura um naturólogo e você exterioriza para ele. Falou, olha, eu tenho aqui problemas com meu medo, eu tenho aqui problemas com a minha autoestima, eu tenho isso que me incomoda.
Então, vocês vão juntos aí decidir o que vai ser trabalhado e o terapeuta vai combinar para você uma formulação. Vai combinar aí cerca de até 7 essências florais para que você tome 4 gotinhas 4 vezes por dia. E essa formulação, ela vem num vidrinho âmbar também de 30 ml e você vai tomando isso as 4 vezes ao dia. Os florais, eles normalmente são diluídos em brand, no conhaque de vinho, a 30%. Mas existem essas variações de 20%, 15% ou 7%. Pode ser feito também em vinagre de maçã e glicerina, no caso de alcoólicos e adictos, de uma maneira geral. A concentração de conhaque nesse... de álcool, na verdade, nesse vidrinho de 30 ml é muito pequena, é muito baixa. E ele só serve mesmo para conservar, porque a água estraga, né? Mas ele serve para conservar. O tratamento com floral, ele não tem um tempo específico de duração, tá? As alterações das essências são feitas conforme os padrões forem se equilibrando e o processo precisa ser observado vidro a vidro. Ele não tem esse período porque depende muito de quanto tempo aquele determinado padrão está arraigado com você. Então, se você tem um padrão que está contigo há 10 anos e você não tem assim muita vontade de se libertar dele, ele vai demorar um pouco mais para sair. Porque lembra que o floral, ele é facilitador. O Dr. Bá já dizia que o equilíbrio é um esforço mental e espiritual. O floral ele não vai fazer milagre para você, ele vai facilitar energeticamente para que você mude conscientemente e aí se alinhe de novo com o seu eixo, certo? Depois do Dr. Bá, muita gente gostou da ideia de você ter um remédio que traz o equilíbrio sem você necessariamente tomar alguma coisa que afete o seu organismo, mas que gere o efeito que você precisa. Então, o Dr. Bá, quando ele fez um repertório com 38 essências florais, uma ambiental, que é o rock water, que é da onde ele tirava a água para fazer todos os outros florais, e uma formulação combinada ali, que é o Rescue Remedy, que é para momentos de... são muito pontuais, assim. O floral, gente, ele não é remédio para dor de cabeça. Então, estou com dor de cabeça, vou tomar um paracetamol. Estou com dor de cabeça, vou tomar uma aspirina. Não é assim que funciona com floral, tá? A única coisa que é muito pontual dentro do floral, que você vai tomar no momento de desespero, é, por exemplo, o Rescue Remedy, que é quando você, de repente, sofreu um acidente, perdeu alguém, tá com um problema muito sério, aconteceu, você toma, e aí ele vai te ajudar a entrar no eixo naquele momento. Os outros florais, eles precisam ser pensados, porque eles vão atuar no campo vibracional. Então, você precisa entender a causa daquele sintoma, você precisa entender o que está causando isso. E outros produtores de floral também entendem que funciona assim e cada um fez o seu repertório com plantas ali do seu país, da sua cidade. Então aqui eu vou citar algumas e alguns mesmo, porque nós temos florais, sistemas de florais assim a rodo, espalhados pelo mundo. E então, depois do Dr. Bá, a gente tem então os florais da Califórnia, que tem um repertório com 189 essências florais. Então, pensa que vocês têm a possibilidade aí de equilíbrio de padrão de 189 essências. Sem contar, eu não estou contando em nenhuma delas as formulações, tá? A Califórnia também tem algumas formulações, como tem o Rescue Remedy da Califórnia também, tem uma composição com as essências deles, tem o Bush australiano, que contém aí um repertório de 69 essências, também sem contar as formulações, que são as combinações entre as essências.
Tem os florais do Alasca, que são 72 essências florais, entre essências florais, ambientais e minerais. Então, o Alasca aí já abre um pouquinho o leque dessa captação de energia. E aqui, chegando no Brasil, a gente vai falar dos florais de Minas, que tem 75 essências florais, mas algumas formulações, eles têm um método de trabalho um pouco diferenciado também, quando você pensa em fitoflorais, que é um outro ramo, né? É, você tem os florais do Sul, que tem 64 essências florais, os florais da Amazônia, que tem 69 essências florais, os florais filhas de Gaia, que tem 57 essências florais. Bom, o sistema floral, na verdade, ele é um sistema muito aberto, porque tem todo um estudo de assinatura da planta, é um estudo de observação de movimento da planta, desde o momento que ela nasce, o seu desenvolvimento, os processos pelos quais ela passa, como funciona a florzinha, como ela faz para abrir, que movimento ela faz, quando ela morre, como é esse movimento. E então tem todo esse trabalho e se você pensar no Brasil, são muitas e muitas e muitas plantas. Então você tem o tempo inteiro muita coisa para você estudar. E eu quero fazer só um parênteses aqui sobre o tempo de tratamento, que é o seguinte: a produtora do Sistema Filhas de Gaia é a Maria Grillo, eu tive a oportunidade de estar com ela, e foi aí que eu entendi melhor como funciona essa questão do tempo de tratamento com floral e como de verdade o floral atua e como a natureza é tão perfeita que ela não obriga a gente a fazer nada, né? Ela deixa que a gente siga o nosso caminho, escolhendo, fazendo as nossas escolhas de uma maneira cada vez mais consciente. E ela conta que ela começou a tomar floral e ela tinha um floral de fundo. O que é o floral de fundo? É aquele floral que vai trabalhar o nosso padrão mais resistente. Então, se o meu padrão é a teimosia, por exemplo, eu tenho alguns florais que podem me ajudar com isso. E a teimosia, ela pode gerar algumas consequências. Então, para eu lidar com essas consequências, eu tenho alguns florais. Eu consigo lidar com as consequências. Eu acabo com os sintomas da teimosia, mas a teimosia continua lá. Então, eu preciso de um floral de fundo que vai me ajudar a trabalhar isso por mais tempo. E ela conta que ela tinha uma questão, um padrão que era muito arraigado, pelo qual ela teve que tomar esse floral de fundo por anos a fio. Ela já era produtora, ela já entendia como funcionava, ela já estava bem sensibilizada com todo esse processo de observação das plantas e tal, e ela ainda assim tomava aquele floral. Então, quando a gente se encontrou, né, eu tive essa oportunidade, ela falou que ela estava há uns 6 meses só sem tomar o floral e os florais das Filhas de Gaia já estavam aí para todo mundo conhecer há anos. Então, quando ela encontrou a terapia floral, ela começou a tomar esse floral e depois de todo o sistema dela já tá bem preparado, tá pronto, tá aberto para todo mundo, ajudando outras pessoas, ela ainda estava terminando de se ajudar. E Luana, isso é efeito placebo? Não que efeito placebo seja ruim, porque efeito placebo acessa o nosso poder de autocura, né? Mas não é efeito placebo. E vocês vão entrar em contato agora com uma pesquisa do professor Rodrigo Campos, feita com bioeletrografia de um floral chamado Ficus, que é um floral do sistema de Minas que trabalha a indecisão. É um floral muito interessante, vocês depois podem pesquisar. Então, o título da pesquisa do professor Rodrigo Campos é
Estudos de bioeletrografia aplicados aos florais de Minas. A bioeletrografia, grosseiramente falando, porque isso aqui dava para a gente falar horas a fio, é um sistema que fotografa a energia. Então, ela vai fotografar a energia de bichinho, a energia do humano, a energia do floral e tudo mais. Vocês estão vendo uma sequência de imagens aí. Lembra que o floral é feito com água pura, com conhaque, que conserva. Então, o vidrinho de 30 ml foi colocado numa câmara escura, num aparelho adequado, para tirar a bioeletrografia, também conhecido como Kirliangrafia, as fotos Kirlian. Então, você tem ali um potinho com a água pura. Você vê certinho o fundo do pote, com o halo luminoso. Na segunda foto, você vê é o mesmo vidro, tá? Com duas gotinhas de conhaque. Você vê que assim não tem muita alteração na luminosidade. A parte azul continua azul, a parte branquinha continua branquinha. Agora, já na terceira foto, é acrescido duas gotinhas do floral Ficus. E aí você já olha ali uma luminosidade um pouco mais forte, você percebe que aquela luz azul muda de lugar e vai então alterando. Depois, com quatro gotas, é o mesmo vidrinho, você vê que já fica um pouco mais forte a luminosidade. Depois, 7 gotinhas, depois mais 14 gotinhas. E, finalmente, a última imagem é alaranjada com 21 gotas do Ficus, do floral. Eu quero só que vocês prestem atenção em como essa luminosidade vai aumentando. E pensa que quando você usar um floral, na verdade, você está usando todo um campo de energia entrando em contato com o seu campo de energia. E é luz, porque isso veio exatamente da natureza, é a força da natureza tal como ela foi feita. Então, o floral, ele não é efeito placebo. O floral, ele não é, não é mentira, mas ele te respeita. Né? Ele respeita o seu momento, ele respeita aquilo que você quer transformar. Quem é que pode tomar floral? Mais uma vez, todos podem tomar floral. Ele não tem contraindicação, ele pode ser usado inclusive em animais, na própria planta. Ele não tem princípio ativo, ele não vai te fazer mal, e se você não se colocar no movimento, ele também não vai te atrapalhar, né? Ele veio para facilitar aí todo o seu processo. Agora, se você acha que você está muito fora do seu eixo e você precisa voltar, é importante que você tenha o apoio terapêutico, porque o floral, ele vai facilitar energeticamente. Mas toda a parte de compreensão precisa ser trabalhada. Então, um profissional adequado vai te ajudar muito nisso. Então, se você precisa entrar no seu eixo, precisa manter a sua saúde equilibrada, procure a terapia floral, procure um profissional adequado e vai ficar equilibrado, vai entrar no seu eixo. Vai ficar de bem com a sua alma, deixa a sua cabeça e a sua alma conversarem em paz e tenha uma saúde integral e tenha uma saúde perfeita. E não dependa de remédio, não dependa que outra pessoa diga se você está bem ou não. É isso, na verdade, esse é o grande legado do floral. Você está tão bem com você mesmo, você está tão em equilíbrio que você vai saber cada um dos seus escorregões, cada um do seu desequilíbrio que vai acabar afetando a sua saúde. Então, para se manter bem, o floral é uma das terapias naturais mais indicadas e é uma das terapias que são mais bonitas quando você começa a trabalhar. A gente tem ali o floral que atua do sutil para o denso e a gente tem a aromaterapia que atua do denso para o sutil. Pensa você fazendo um tratamento com os dois juntos.
absolutamente incrível. Então, conheça, procure um profissional que possa te auxiliar nisso. O nosso papo sobre floral está encerrado, mas deixa aí a sua pergunta, semana que vem a gente responde. Espero que você tenha ficado tão encantado com os florais quanto eu fiquei quando os conheci, e principalmente de toda a motivação na vida de alguém para descobrir que a natureza oferecia mais essa ferramenta de cuidado para a gente. Com muito respeito, é claro que a gente tem que usar, e com muito cuidado também, né? Agora, muito obrigada por estar aí. Não se esqueça que a promoção continua. Se você quer ser um patrocinador do portal Cidade Ativa Online, entre em contato conosco pelos telefones 11-9903-8834 e 16-993-16-6699. São mais de 132, gente, eu tô no 27 ainda, 132 pessoas sabendo que o seu negócio existe, sabendo que você existe, que você presta um serviço de qualidade. Vale a pena entrar em contato e se informar, certo? Bom, não se esqueçam, anote na agenda, para não esquecer, que nos dias 13, 14 e 15 de julho, das 9 às 17 horas, vai estar rolando o Bazar Beneficente da Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz, lá na Rua Américo Daniele, número 507, no Parque das Laranjeiras, em Araraquara. O ponto de referência é a Capela Santa Rita. É quase na frente da Capela Santa Rita. Então, vale a pena conferir. Não se esqueça, 13, 14 e 15 de julho, das 9 às 17 horas, com um monte de roupa boa, com um monte de coisa boa, num precinho super acessível. Mas é precinho mesmo, a partir de R$1. Esse final de semana também tem atendimento na Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz, com os tratamentos espirituais. Na Estrada da Caputera 902, lá na Ressaca. Próximo dia de atendimento é o dia 23/6, ou seja, no próximo sábado, logo depois de amanhã. Então, se você está em São Paulo, dá um pulinho lá, vai cuidar de você também. E na Rua Américo Daniele, número 507, no Parque das Laranjeiras, aqui em Araraquara. E o próximo dia de atendimento, então, é dia 24, no domingo. No sábado começa às 9 horas e no domingo começa às 8 horas. Não se esqueçam, apareçam por lá. Não se esqueçam, se você perdeu algum programa, se você deixou de ver, chegou atrasado, perdeu o começo, corre lá no canal do YouTube, se inscreve, compartilha, fala para as pessoas que a gente existe, fala para as pessoas que a gente tem um conteúdo muito bacana para elas, apresenta a gente para eles. Não se esqueçam de continuar aqui, porque tem uma receita da Pontinha com o Pontinho Gourmet. Muito, muito, muito obrigada pela sua companhia, pela sua participação. Boa noite e até a próxima!